Você já viu uma borboleta azul brilhante voando pela floresta? A borboleta Morpho, famosa por suas asas metálicas deslumbrantes, não é realmente azul. O que vemos é um truque da luz. Suas asas possuem minúsculas escamas, que refletem e refratam a luz de uma maneira que cria essa ilusão de cor intensa. Além disso, as borboletas são bem mais espertas do que parecem. Algumas espécies imitam folhas secas para se camuflar, enquanto outras exibem cores vibrantes para afastar predadores. Algumas até fingem ser venenosas, enganando seus inimigos apenas com a aparência. Se você já viu uma borboleta que parecia mágica, comenta aqui e compartilhe essa curiosidade com quem ama esses seres encantadores.